pessoal, agora eu vou explicar para vocês qual que é o grande pulo do gato da cenoura. A cenoura, ela é rica em minerais, como potássio, sódio, cálcio e fósforo. Além disso, ela é riquíssima em vitamina E. O grande segredo está atrelado à vitamina E. O que a vitamina E vai fazer, pessoal? Ela misturada à terra, ela vai favorecer muito o desenvolvimento do crescimento natural das suas plantinhas aí. Então, pessoal, esse adubo vai favorecer muito o crescimento e desenvolvimento natural das suas plantas, para elas crescerem saudáveis e sem doenças aí. Então, se você gostou do vídeo, deixa o like. Se você quer um assunto que não tem aqui no canal do Dentro de Casa, deixa nos comentários. Sempre eu leio o comentário e respondo comentários de todo mundo. Então, pessoal, aquele abraço para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!